assistindo ao meu canal. O vídeo de hoje é frase que a sua mãe sempre fala. Sabe aquelas frases que a sua mãe sempre fala? É repetitivo, então é isso que a gente vai mostrar hoje pra vocês. Bora lá? Eu te liguei pra saber se já tava na hora de a gente buscar e você não atendeu. Mas eu não vi a ligação. Você fica o dia inteiro nesse celular, como não viu? Vou dar um sustinho nela. Bu! Ai, meu Deus. Se eu morresse, você ia ver só. Mãe, mãe, me leva pra casa da Sofia. Não, hoje não. Eu tô ocupada, não vou te levar pra lugar nenhum. Mas todo mundo vai lá tomar banho de piscina. Mas você não é todo mundo. Mamãe, peguei as notas das provas da escola. Só nota boa. Muito bem. Mas não fez mais do que sua obrigação, né? Isabela, olha a bagunça que tá esse quarto. Já falei pra você arrumar. Ai, mãe, você é uma chata. Eu arrumo depois. Qual é? Tá pensando que tá falando com as suas amiguinhas? Olha como minha mesa tá organizada. Olha esse chão lindo. Ah, em cima da cama são só meus brinquedinhos e dinheiro. Ah, você achou o quê, né? Só tá uma coisinha aqui. Ah. Eu vou te perguntar de novo. Tá pensando que tá falando com as suas amiguinhas? Não, só quando a lição estiver na ponta da língua. Mas eu já estou estudando o dia inteiro. Um dia você vai me agradecer. Tchau, mãe. A mãe da Gabi já está aí para me buscar. Juízo, hein? Tá. Isabela, você já foi dormir? Daqui a pouco, mãe. Vai dormir que já está tarde. Amanhã você tem que levantar cedo. Isabela, você está usando tesoura de ponta fina? Ah, mãe, não se preocupe, eu sou craque. Cuidado para não se machucar. Ai, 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 mãe, me cortei. Eu te avisei, né? Eu só queria te perguntar se eu podia ir pra sorveteria, porque as minhas amigas vão pra sorveteria. Eu posso ir? Não, hoje não. Direto pra casa. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau!